Pais, crianças, tudo bem com vocês? Que saudade! Hoje a tia Simone veio aqui para fazer mais uma videoaula para vocês. Vocês estão gostando desse novo formato de aula? Espero que sim, espero que vocês estejam assistindo o vídeo. Vamos fazer uma oração antes de começar essa aula? Então, curvem suas cabeças, fechem seus olhos e vamos lá. Senhor Deus, amado Pai, obrigada por este momento, obrigada por todas as coisas que têm acontecido conosco, porque o Senhor tem nos guardado. Prepara, Senhor, nossos corações para receber essa semente que é a Tua palavra, Pai, e que ela possa render frutos, Senhor, para que a gente possa espalhar por aí todo esse amor que o Senhor tem nos dado. Em nome de Jesus, eu oro agradecida por este momento. Amém. Vamos falar, gente, de uma festa que está acontecendo por aí. Acho que vocês já devem ter visto, né? Que em todo lugar que a gente vai tem enfeites, está falando sobre isso na televisão. E eu acho que vocês estão por dentro já. A gente está falando do Halloween. Nós devemos participar? Nós podemos participar dessa festa? O que é essa festa? Então a pergunta é: Halloween é festa de criança? O que que vocês acham? Não responde ainda não. Vamos ver o que que a palavra de Deus fala sobre isso. A palavra do nosso Senhor, lá em Mateus 5,14, nos diz que vocês são luz do mundo, então nós somos luz do mundo. E essa festa é a festa do Rei dos Mortos, que celebra as trevas, a escuridão. Se nós somos luz e a festa das trevas é a escuridão, não se misturam, não é verdade? Então não podemos se misturar com as trevas. E vocês já perceberam que as crianças se vestem de bruxas, de mortos e saem por aí pedindo doces ou travessuras? Porque se você não me der um doce, eu vou fazer uma travessura. Travessura é uma coisa de Deus? Não é. Presta atenção nesse texto, gente. Está lá em 2 Coríntios 6, do 14 ao 15. Não se ponha em julgo desigual com os descrentes. Como pode a justiça ser parceira da maldade? Como pode a luz conviver com as trevas? Que harmonia pode haver entre Cristo e o diabo? Como alguém que crê pode se ligar a quem não crê? Então, gente, ó, já estou sabendo a resposta dessa pergunta aqui, hein? Vocês também já estão sabendo aí, né? Mas vamos lá para mais uma coisa que diz na palavra do Senhor. A palavra do Senhor nos diz lá no livro de João, capítulo 8, versículo 12. Jesus falou: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas. Pelo contrário, terá a luz da vida. Preparei uma historinha com a turma da Alice para a gente conferir o que que eles estão passando lá com esse Halloween. Vamos conferir? Até mais! Se lembram da turma da Alice? Então, hoje a nossa história vai contar com uma nova amiga dela, a Bruna. A Bruna, ela sofreu um acidente, então a partir daí ela começou a contar com a ajuda de uma cadeira de roda para se locomover. Mas isso não era problema para ela, porque ela tinha muita alegria dentro do coração e ela não ficava abatida. Era mês de outubro e a escola se preparava para uma festa do fim do mês. Os alunos iriam se fantasiar para poder participar dessa festa. Mas tinha um problema com o tema dessa festa. Era o Halloween. E as pessoas se fantasiavam de personagens de terror. Isso não era legal. Alice não participava dessas festividades porque ela entendia que isso não era do agrado de Deus. A sua nova amiga, Bruna, também não participava. Ela tinha muito medo. No dia antes da festa, Alice e Bruna estavam conversando. Oi, Bruna. Você não me parece bem hoje. Aconteceu alguma coisa? Não aconteceu nada não, respondeu a Bruna. Alice sabia que alguma coisa devia estar aborrecendo a Bruna, pois ela não estava alegre como sempre. Aí ela insistiu. Pode me contar, Bruna, eu sou sua amiga. Quem sabe eu posso te ajudar ou apenas te ouvir. Tá bom, disse a Bruna. É que amanhã acontece aquela festa. E durante esse mês todo, para onde eu vou, tem aquelas imagens feias. Isso me dá muito medo. Para mim é a época mais triste do ano. Poxa, Bruna, não sabia que você tinha medo. Pode contar comigo, tá? Eu vou te ajudar. Eu não costumo falar sobre isso. Além de dar mais medo em mim, algumas pessoas zombam ou simplesmente desdenham do que eu sinto, sabe?
Rapidamente, Alice foi e ligou para sua mãe, pois sabia que podia confiar nela, né? E certamente ela encontraria algo que animasse a Bruna. E assim aconteceu. Bruna, minha mãe ligou para a Sue e convidou ela para passar a tarde lá em casa com a gente. E pediu para você ficar lá com a gente agora. Ir lá para casa, você quer? Ela vai nos alegrar, você vai ver. Bruna aceitou, mesmo com medo, pois estaria longe de casa e isso assustava ela um pouco, mas ela sabia que Alice e sua mãe era cristã. Quando chegaram, a mãe de Alice havia preparado cachorro-quente e muitos brigadeiros para elas comerem. Ela sabia que um docinho sempre ajudava a abrir um sorriso no rosto da criança. Sabe o que ela também preparou? Várias histórias bíblicas para poder falar de Jesus para Bruna e ajudar ela a se livrar dos medos. E ela fez uma oração que dizia assim: tá, curvem suas cabeças, feche seus olhos e vamos orar agora. Senhor Deus, o Senhor é maravilhoso e sabemos que é a nossa luz. Viemos agora te pedir que cuide dos sentimentos da Bruna e de todas as crianças que estão com medo. Peço, Papai do Céu, que o Senhor esteja protegendo a mente das crianças, para que elas só deem legalidade para as coisas que vêm do Senhor sobre a vida delas. Que elas tenham sabedoria para entender quando o inimigo lançar mentiras em suas mentes e combaterem esse medo com a sua fé no poder do nosso Senhor Jesus Cristo. E é nesse nome em que eu oro e já agradeço. Amém e amém. Alice ficou bem e nem se lembrou dessa tal festa Halloween. Não se esqueçam, crianças, vamos sempre orar para espantar esse medo que vem na cabeça da gente, porque isso tudo é mentira que o inimigo quer plantar nas nossas mentes. E aí, o que que vocês têm a dizer sobre isso? Eu não faço travessuras. Minha vida é uma doçura, porque Jesus me salvou. Isso, gente, Jesus salvou a gente. E o que que vocês acham? O que Deus quer que eu faça? Depois dessa historinha, vocês acham que Deus quer que você faça o quê? Doces ou travessuras? Não, sabe o que Jesus quer de você? O fruto do Espírito de você e de mim. Que isso, tia Simone? É um fruto repartido? Não, gente, é o fruto, é um fruto. O fruto do Espírito, o Espírito Santo que habita em nós. E o fruto do Espírito está dentro de nós, e ele é Amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, humildade, domínio próprio. isso, gente. Muito amor, muita alegria, a alegria de Jesus, é a paz que Jesus nos dá, paciência com todas as coisas, a benignidade é a transformação do modo como a gente trata as pessoas, a gente ser legais com as pessoas, a gente ser amorosos com as pessoas, a nossa bondade, a nossa fidelidade a Cristo, a nossa humildade, que é também a nossa mansidão, a nossa calmaria, a gente ser humilde, reconhecer as coisas em volta, a grandiosidade em volta e o quanto nós somos pequenos diante de tantas coisas. E o nosso domínio próprio, gente, é a gente dizer não para o pecado, dizer não para aquela coisa ruim que sempre quer nos rondar. Tem vontade de participar dessas festas? Mas você não vai participar, porque você tem um domínio próprio. E o seu domínio próprio te ajuda a ser fiel a Cristo, ser fiel a Jesus. Então, crianças, é essa a história, é essa a mensagem que a turma da Alice passou pra gente. Vamos respeitar o medo do coleguinha. Vamos falar de Jesus e vamos dizer não às trevas, porque Jesus é a própria luz. Gostaram da história da Alice? Essa turminha é muito bacana, né? A gente vai aprender muito com eles ainda. Se vocês estão gostando, avisem, tá bom? E aí, vocês sabem a resposta para aquela pergunta? Isto é festa de criança? Acho que não, né? E vocês viram lá, né? Eu devo fazer essas travessuras? Não, não devo. Por quê? Vocês viram? Eu não faço travessuras. Por quê? Minha vida é uma doçura, porque Jesus me salvou. Graças a Deus, né, gente? Então, Jesus, ele morreu para que a gente pudesse ser salvo, para nos dar a vida, ele morreu.
Só que me diga uma coisa, Jesus está morto? Jesus é o rei vivo, é o nosso rei. Então nós celebramos o rei vivo. Nós não celebramos a morte, nós não celebramos as trevas. A palavra do nosso Senhor nos diz para não fazer isso. E você viu que isso dá medo, causa medo em umas pessoas. Para que a gente vai ficar brincando com uma coisa que causa medo, causa espanto, celebra a morte? Não, a gente celebra a vida, celebra o amor, celebra Jesus. Jesus é maravilhoso e Ele morreu e ressuscitou para nos salvar. Então, meninos, não se esqueçam do fruto do Espírito, não se esqueça da luz, não se esqueça de Jesus, tá? E diga não pro Halloween. Eu peço para vocês agora que vocês guardem no coração aquela oração que a mãe da Alice fez para Bruna. E pensem nisso, quando vocês sentirem medo, peça para o Senhor tirar o medo de vocês, livrar vocês do medo, porque é tudo mentira do diabo, tá bom? Em nome de Jesus, que você seja abençoado neste momento e até a próxima aula. Fiquem com Deus.